Fala galera do Solto Motivo, tudo bem com vocês? Estamos aqui para mais um vídeo e hoje eu tenho o prazer, vamos fazer um sistema legal aí com um novo alto-falante de 4 polegadas T100 HD, né? É um alto-falante muito top. Eu acabei de ver o som dele aqui, muito cristalino. Cara, vocês não têm noção, é outro nível. Você pode ter um alto-falante aí de 4 polegadas, né? Mas isso aqui, cara, é outro nível. Ele vem de 4 ohms, né? Se você quiser ligar num modo aí de 4 ohms em bridge, né? Dá certinho. E ele é 50 watts, né? Vamos dar até uma olhada nas especificações e também no valor. E ele tocando. Cara, eu me impressionei com o som desse alto-falante. É para quem quer qualidade, entendeu? É qualidade pura. Você quer exigente com som? Esse alto-falante é para você. Vamos mostrar para vocês. Tira ele da caixa aqui. Tenho certeza que você vai gostar desse conteúdo. Você que ainda não é inscrito aqui no canal, vai inscrevendo aí. Você que gosta de dicas, solta o motivo. Está no canal certo. Dê seu like e deixe seu comentário se você gostou desse alto-falante. Pessoalmente, cara, é diferente. É muita qualidade. Não tem nem o que falar assim. Obrigado também ao pessoal da Tarans por mandar esse produto aqui para a gente, né? Vamos fazer um sistema com ele aí também. Meus alto-falantes de 6 polegadas desse mesmo modelo aqui, eu já mandei fazer a caixa. Acho que nessa semana eles entregam. Mostrar para vocês aí sistema de duas vias, de uma via, né, com esse alto-falante, viu? Então vamos lá mostrar para vocês esse produto aqui que chegou aqui, top papai. Está aqui, gente, o produto, né, ele vem nessa caixinha, é uma caixinha aqui mais ou menos um pau, e aqui a caixa dele, né, vem bem embaladinha, vem no jeito, né, não tem nem como danificar aqui o T100 HDP, né, 4 ohms e ele é 50 watts, né, vamos dar até uma olhada no site aqui da Tarams. Abri aqui para vocês, eu abri essa caixa várias vezes, né, testei já. Ele vem bem embaladinho aqui nesses plásticos, né? Tava bem mais embalado, né? Porque eu tirei várias vezes para testar, né? Então, ele vem bem embalado. Vou tirar aqui para mostrar para vocês aqui, ó. Alto-falantinho pequeno, cara, né? Você olha assim de, ó, cabe na palma da mão de 4 polegadas, né? Ele tem esse engate aqui, você tem que soldar, né? Mas se você tiver ferro de solda, já é tranquilo. Ele toca 70 Hz, se não me engano. Vamos até dar uma olhada aqui. Vou só mostrar aqui para vocês primeiro como é que ele chega, né? Esse produto aqui, cara, o acabamento dele é impecável. Uma coisa que eu digo para vocês, para quem gosta de qualidade assim, de acabamento, não tem erro aqui não, cara. É muito bem trabalhado ele, né? Show, show, show. Tem até esse adesivo aqui, né? Mostra na série dele. E tem outro produto aqui que é do mesmo jeito. Ele vem nessa caixa aqui super bem embalado. Parabéns a Tarams aí, porque acho que pode cair no chão, viu? Com essa caixa aqui. Mas não vá derrubar não, viu? Pelo amor de Deus, não vá derrubar a caixa não. E esse plug aqui de fase, né? Que ele não mexe, viu, gente? É só o alto-falante aqui, ó, mostrando pra vocês, ó. Ele é bem molinho, cara. Bem molinho mesmo, né? Aqui, ele... A frequência dele é muito top. Só lembrando que ele não toca o subão, né? O subgrave como o outro. O outro, acho que desce até... De 6 polegadas, desce até 45, é 40. Esse aqui é 70, né? Então, é mais pra voz ali, né? Pra encorpar. Cara, a tuitinha desse som, desse rapaz aqui, é impressionante. E vou mostrar pra vocês aí, viu? Show demais. Aqui, se você quiser apontar seu celular, a câmera, né? Botar na câmera, você aponta e vê o manual dele, né? As especificações desse alto-falante, né? De 4 ohms e também, se você quiser comprar, tem de 8 ohms. Viu? Show demais. Então, vamos dar uma olhada aqui no preço e no final do vídeo eu vou mostrar para vocês ele tocando a qualidade absurda para vocês analisarem aí, viu? Claro que nada se compara, né? A você ver pessoalmente. É diferente, cara. Show. Está aqui, gente, o site, né, da Tarams, né? Eu vou até dar uma olhada aqui nas especificações. Muito top, como eu mostrei para vocês esse alto-falante. Ele é 50 watts, né? De pico musical, ele é 100. Aí você me diz, é pouco demais para um alto-falante. Cara, para som residencial, né? Você botar um subwoofer e botar esse alto-falante aqui como na voz ali, cara, duas vias, né? Tá show demais, cara. Você tá doido. Fizeram um alto-falante respeitado aí. Não sei como é que a Tarams faz os produtos aí. Uma qualidade absurda. Claro que é anos e anos, né? No mercado aí. É referência, viu? E tá aqui a eficiência desses alto-falantes, né? Todas as especificações dele. E a resposta que ele trabalha, gente, é de 75, né? Até falei 70, mas ele é 75 a 21 e 500. Tá entendendo, gente? Então, ali pra voz ali, né? Até a tuitinha, cara, é muito cristalino o som. Uma coisa que eu percebi. Que a Twitch você vê ali que tem uma membrana ali bem trabalhada, né? Mas essa aqui consegue aquela tuitinha bem agudinha e a voz ali também. A voz, cara, é impressionante como a voz é perfeita. É só vendo pessoalmente para você ter noção. Aqui por vídeo não adianta nada eu falar. É só dizer para vocês que vale muito a pena, né? E vamos dar uma olhada aqui no preço dele, né? Se você quiser dar uma olhada nas especificações, nos parâmetros desse alto-falante, é só entrar no site da Tarams aqui. Tem todos os produtos, tem mais produtos aí, viu? Chama na pressão. E está aqui, gente. Ele é R$284 no Mercado Livre. Não sei se vai aumentar ou baixar. Com certeza varia muito esse preço, mas está esse preço aí. Aí você me diz, Railan, mas é caro, cara. 200 e pouco.
Cara, você pode comprar um alto-falante aí R$ 2, R$ 5. Mas eu posso dizer uma coisa pra você. Se você quiser qualidade, esse cara aqui tem. Vamos mostrar ele pra vocês, ele tocando aí. E deixe seu comentário se você gostou mesmo, viu? Eu acho que vale muito a pena para quem quer qualidade, né? Que é um som residencial, você que já tem uma caixinha, né, com alto-falante de 4 polegadas, pode comprar nesse alto-falante que ele é muito top. Também se você quiser fazer um mini paredão, né? Muita gente faz mini paredão, esse alto-falante aqui também, qualidade dele é absurda. Aconselho, né, se você quiser uma frequência mais baixa, comprar o de 6 polegadas, né? Esse aqui é mais para voz ali, para a voz ali pegar legal. Mas também ele tem um pouquinho do grave também, né? Um pouco do grave. Podemos negar que eu vi aqui um batuque dele é porque tava sem caixa, né? Imagine quando botar a caixa como é que fica a qualidade desse alto-falante. Então, chega de enrolação, vamos lá. Ver esse bichão tocando. E eu nem botei no volume 10, meu amigo. Imagina. Sinais me confundem da cabeça aos pés, mas por dentro te devoro. Olhos e seus olhares, como eu fiz, não só pra poder conhecer. Teu olhar não me diz exato quem tu és, mesmo assim eu te devoro. Milhares de tentações. Meninas são tão mulheres. A voz da vida vem dizer que os braços sentem e os olhos do paraíso perigoso que a palma da tua mão mostrou. Seus truques e confusões.